Olá pessoal, sejam bem-vindos à segunda parte do vídeo. Hoje é o dia que eu vou levar o carro à Volkswagen para fazerem a tal regularização de software, a tal manutenção ou regularização, como eles queiram chamar. E hoje é o dia. Mandaram-me ter o carro lá às 9, logo às 9, para desta forma conseguirem ter o carro despachado por volta da hora do almoço. Eu estou a ir lá agora, vou deixar lá a máquina e depois vou passar novamente no banco da Checkabout para ver todos os valores, se o carro tem a mesma potência, se continua igual, se está tudo porreiro, e vamos lá ver o que é que ele canta. Tá pessoal, fiquem por aí, acompanhem o vídeo que eu acho que é um tema bastante interessante. Até já! Já está, processo concluído, já foram feitas todas as alterações na Volkswagen, custo zero, processou-se de maneira simples, foi só deixar o carro de manhã e ir buscar a hora do almoço, processo bastante rápido. Eles passam um certificado em como o carro já está conforme as normas, as novas normas ou o novo software, ou como queiram chamar. Temos aqui a data que foi feito, o carimbo da marca, aparelho de comando do motor Nox, tudo aqui, o número de chassi, tudo aqui à maneira para, se for preciso, pelo que me disseram lá, se for preciso mostrar no centro de inspeções, porque eles também vão enviar esta informação para os centros, se vão ou não, não sei, foi como foi dito. Primeiras impressões, e agora por isso é que eu fiz a primeira parte do vídeo. O pessoal diz, ah, porque é que não fizeste tudo e fizeste só um vídeo? Eu pus a primeira parte do vídeo exatamente para isto, para nos comentários o pessoal que já fez comentar se teve ou não problemas. E eu agora vou, estou-me a certificar se esses problemas acontecem comigo ou não. Um dos problemas comuns que o pessoal relatou foi um género de um atraquear de injeção, de injetores, um tec-tec-tec mais alto. Neste caso, no meu carro, não notei. O carro a trabalhar a relantim, quer a andar, quer a relantim parado, capô aberto, dentro do carro, o barulho está exatamente igual. Ah, de salientar que eu fiz, que eu já fiz 100 km, 100 e poucos quilómetros, ainda não andei assim muito, mas estou-vos a dar as primeiras impressões. Nos 100 km que fiz, matriculhar zero. Outra coisa que também reportam é um género de um sulçar quando o carro está frio. E a baixa rotação, também ainda não notei nada, não quer dizer que não venha a fazer, também ainda não notei nada. Outra coisa que reportaram foi o consumo ligeiramente mais alto. Aí sim, eu acho que estou de acordo, porque eu quando fui levar o carro, meti os contadores todos a zeros e fiz uma média de velocidade de 90, 100, 110. E o carro chegou-me à Volkswagen
com média de 4,5. Sempre em sexta, 100, 110, chegou-me com 4,5 de consumo. Eu estou a fazer exatamente a mesma condução, exatamente o mesmo trajeto, só que no sentido contrário. Mesmas velocidades, tal e qual, eu estou a marcar 4,8, já cheirou aqui os 5, baixou para os 4,7, mas normal está 4,8. Pareceu-me que efetivamente o consumo subiu ligeiramente, nada do outro mundo, poderá haver aqui alguma outra oscilação, mas de acelerador e tal, mas parece-me que está a consumir ligeiramente mais. Outra coisa que eu também notei, e aí pode ser psicológico meu, eu parece-me que quando carrego no acelerador, o carro enche o peito um bocadinho mais cheio e um bocadinho mais forte. Por exemplo, numa terceira às 2200, eu carrego e sinto ele a empurrar ligeiramente mais forte. Pode ser a impressão minha, que eu ando muito pouco neste carro. Este carro está há muito tempo parado, ando mais no meu Seat e no meu Honda. Este carro anda muito pouco e o que anda também é muito às voltinhas, eu não raramente puxo por ele. E hoje a puxar parece-me estar um bocadinho melhor do que o que estava, mas lá está, como eu estou a dizer, pode ser impressão. Vai-se comprovar isso no banco de potência e vamos lá ver o que é que isto canta. Falta ir aos rolos. Fiquem aí! Espera aí, que eu estou a mudar de roupa e vocês não podem ver. Vocês não podem ver, é a mudar de roupa. Olha o gajo, hein? Com outra roupinha, hein? Outro corte de cabelo, barba diferente. Ganda maluco! Não, só. É, agora sim eu vou ao banco. Vocês estão a ver o vídeo corrido, mas supostamente quando eu acabei aquela parte de antes desta, eu era para ir logo ao banco nesse mesmo dia, mas o rapaz não estava por oficina. Nos dias seguintes teve muitas marcações, não conseguiu estar lá. Pá, e a gente, como está a usar o banco cortesia da Checkabout, não estamos a pagar, não podemos dizer ao pessoal, pá, tira lá daí o carro, os carros que estão a pagar, para a gente fazer aí os testes de potência à borla. Tivemos que esperar uns dias e só hoje, praticamente duas semanas depois, mais ou menos, é que eu estou a ir à oficina. Agora sim, vamos comprovar tudo, vamos lá ver se isto ganhou cavalo, se perdeu, se está igual, vamos lá ver o que é que isto faz. Até já! Está mais forte, está. Está. Mas tem que ver uma coisa. Mete lá só os dois.
feitos e comprovados. Como eu havia dito no caminho para cá, da atualização de software, tinha notado o carro ligeiramente mais forte, tunadinha de nada, coisa suave, mas agora no banco comprovei que os meus sentidos estão ali apuradíssimos. Foram 5 cavalos, nada de especial, mas 5 cavalos à Borliu é sempre bom, nunca é mau, é sempre bom. De resto, nota o carro com um comportamento igual, não se luça, não treme. Havia pessoal a queixar-se que notava o carro a frio, a soluçar. Epá, eu não noto nada disso, o carro está exatamente igual, só noto que puxa ligeiramente mais e comprovou-se no banco de potência, 5 cavalitos extra. Pena não ter dado foi para comparar os dois mapas, o anterior e este, porque o rapaz está na correria, foi ligar, epá, hoje tem que ser, que o pessoal está a reclamar que nunca mais há vídeo, vamos lá, medimos e vamos embora. Epá, foi uma coisa assim, muito rápido mesmo, na correria, e foi o que deu. Mas se mais tarde houver a disponibilidade dele, a gente pode ser que ainda faça uma terceira parte só a comparar os dois mapas. Não sei se irá acontecer, porque o importante aqui era comprovar se ganhava ou se perdia cavalos, mas se der tempo, se o rapaz tiver um diazinho aí mais desafogado, a gente ainda faz isso. Quem checa bala, o gajo faz muito, muito carro, está sempre a laborar, é muito, muito trabalho e não é fácil. Tá pessoal, olha, ficamos por aqui, foi isto, espero que tenham curtido. Espero que tenha facilitado vocês a decidirem se vão ou não fazer a tal atualização. No meu ver, compensa, o carro fica igual, um nadinha de potência extra e temos a tal declaração para podermos ir à inspeção, descansados, sem stress nenhum, tudo tranquilo. Tá pessoal, fiquem bem, já sabem, aquele like, aquela partilha no Facebook, vamos fazer isto crescer, para o pessoal ver aqui os nossos vídeos. Fiquem bem, gás! Yeah.